Som da terra. Ela! Cada vez melhor, né, Matão? Isso aqui nem vinho, viu? Tá abraço a todos vocês que assistem o Som da Terra, que a gente... Muita gente liga pra gente também, né? Não dá pra falar todo mundo aqui, né? Muita gente, Morama, Paranavaí, Camborão, enfim, Londrina, Carana, Maringá, toda a região. E tudo isso também em nome de Martimac, que é móveis para escritório, né, Nico? Martimac. Isso mesmo. Você tem um caderno aí, né? Tem aqui, ó. Vou mostrar alguma coisa aqui, ó. Isso, um pouco. Você quer ver? Pouco. Você vê o que tem aqui dentro, Matão? Ixi, tem muita coisa maravilhosa, linda, né? Olha aqui. Tem banqueta giratória, tem poltrona, tem cadeira para auditório, para escola. Olha. Nossa, é muita coisa. Olha onde vai isso aqui, Martimac, esse aqui é para auditório, isso, viu? Essas poltronas aqui, ó. Lá de Paranavaí, de Mandaguari, de Maringá, aqui do aeroporto também. É tudo Martimac. Martimac. Tá certo. Mas tem um VT também para mostrar. Então tem umas mostra. ofertas. Vamos ver. Para o seu escritório. Martimac Office Decor, uma completa linha de decoração para o seu ambiente, além de móveis modernos e ergonômicos. Confira nossas ofertas. Cadeira secretária em tela, R$ 189,00. Cadeira giratória Formiga, R$ 298. Poltrona ergonômica em tela, R$ 590,00. Longarina cromada em tela, R$ 785. Visite nosso showroom ou solicite o seu projeto sem compromisso. Martimac Office Decor. A cadeira virou peça de decoração. Olha ali, ó. Gostou, né? Lógico, né? Muito umas ofertas boas. Bom. Ali no Shopping Avenida Centro tem uma loja grande ali pra você ver. É bem facinho. Você vai lá tomar um café com o Queiroz. Isso. E lá na Avenida Mauá, perto da rodoviária. E também uma grande indústria em Maringá que atende todo o Brasil. Queiroz, um abração pra você, meu companheirão. Abraço pra você. Companheiro de truco também. Só que ele, o mal dele, só que ele é corintiano, viu? Agora acertou. Corintiano só tá levando paulada. Mas tem um coração grande. O coração é grande. Eu acho melhor, como diz o mineiro, sei cantar. Eu vou lá, então. Então vai. E eu quero falar do CD. Um CD bonito do Nico Pimenta e Carvalho, que está aqui na minha mão. São 18 músicas lindíssimas. Agora, esse cara aí de camisa amarela é que enfeita tudo também, né? Tem gente que compra o CD só por causa dessa foto aí, viu? Jesus Maria José. Esse CD você pode pedir aqui para o nosso produtor, que é o Marcão. O telefone dele está na tela, vocês ligam para cá e fala com ele e ele manda o disco para você. Né, Pimenta? Ô, Matão, claro. Ele quer falar não sei de quem aqui, de quem você vai tem falar? que falar de gente boa, né? Lá de Paranavaí? Não, de Paranavaí tem muita gente boa lá, mas tem umas tranqueiras também que... Eu quero mandar um abraço pro meu amigo, o Luiz Carlos Pires, que é o chefe do 13ª Ciretran de Maringá. E mais um povão bom aqui, viu? O Luizinho, o Emerson e o Tibagi Ramalho mandou um abraço pra vocês. É daqui pra lá, de lá pra cá. Opa! O Ramalho e o Fininho. Daqui um dia ele vem aqui. O Jardel quer falar com você. Mandou um abraço pra vocês. Obrigado. Tá bom. A música... O que nós vamos cantar hoje? O que a gente faz? Você que manda, Matão. É a música, então, desse CD bonito. Pássaro Sem Ninho! Vamos lá. Se eu fosse você, me segurava mais em seus braços, não me deixava sair sozinho, igual ave sem ninho, voando no espaço. Posso encontrar alguém lá fora e fazer tudo o que você faz. Eu sou manso, mas tenho instinto. Eu posso voar e não voltar nunca mais. Um passarinho quando acostuma viver longe da sua gaiola e que sai todo dia voando, ele acha o bando, some, vai embora.
Meu bem, não deixe seu passarinho livremente sozinho, porque qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. O sucesso não para. Meu bem, se eu fosse você, me segurava mais em seus braços, não me deixava sair sozinho, igual ave sem ninho, voando no espaço. Posso encontrar alguém lá fora e fazer tudo o que você faz. Eu sou manso, mas tenho instinto, eu posso voar e não voltar nunca mais. Um passarinho quando acostuma viver longe da sua gaiola e que sai todo dia voando, ele achou quando some vai embora. Meu bem, não deixe seu passarinho livremente sozinho, porque qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Qualquer hora eu posso voar e nunca mais voltar, você vai me perder. Beleza, Carlinha. Vai se perder mesmo. Cuida do passarinho teu aí. Bem, amigo, nós estamos no final do programa, nós queremos agradecer a você de longe, você de perto, agradecer a Deus acima de tudo, aos grandes violeiros que aqui hoje vieram fazer o programa, aos nossos patrocinadores, a equipe RIC TV e esta linda e querida nossa Carlinha. Opa! Lembrando que daqui a pouco tem no restaurante Cabana, tem almoço, hein? Daqui a pouquinho, almoço lá no restaurante Cabana. Não tem mais tema? Acabou! Bom, nós vamos terminando com a música aqui só, né? É isso. Um abraço, gente, até domingo, se Deus quiser. O sucesso não para. Foi ao som da viola que eu perdi, aquela que foi meu mundo de ilusão. Chora, viola, chora, porque sozinho não sei chorar. Canta, viola, canta, acompanhando o meu cantar. Chora, viola, chora, sentindo a mágoa dos olhos teus. Canta, viola, canta, porque cantar é um dom de Deus. Viola, fiel amiga e companheira, está sempre ao meu lado aonde eu estiver. Viola, seu coração feito de madeira me deu muito mais amor do que o coração daquela mulher. Chora, viola, chora, porque sozinho eu não sei chorar. Canta, viola, canta, acompanhando